Mas deve ser na semana mesmo. Não há preocupação, não, porque... Em relação à segurança amanhã. Ah, em relação à segurança amanhã, as providências preventivas foram tomadas por todos os órgãos envolvidos, as Forças Armadas, a Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal. Nós recebemos a demanda da governadora em exercício, Celina Leão, para disponibilizarmos a Força Nacional para apoiar a Polícia Militar do Distrito Federal. Isso foi deferido, foi feito, de modo que eu tenho certeza que pode haver uma ocorrência ou outra, mas nada violento, nada que atrapalhe a bela festa patriótica que é de todos os brasileiros, todas as brasileiras.